47. Tom, I need a new suit. Oh, Mr. 47. What a pleasure. Oh. Yes, yes, I can tell you need a new suit. Now, please follow me. Come this way, come this way, come on. Come to my dressing room. Fala, galera, aqui é o AK. E aí? Vamos nos arrumar? Vou ficar todo pomposo. Que coisa bonita, rapaz. Please, step inside, 47. Sim, 47. It's quite an improvement over your old suit. Também? Look, handcrafted wool. Reinforced seams. Invisible stitching. And? Of course, silk linings. Oh, tem mais o que? Você faz café expresso também, não? É, rapaz. Caralho, tu tá bonito pra caralho, hein, maluco. Mas porra, tu entrou sujo e tu trocou de roupa, tomou banho automático. Porra, como é que é? É, banho seco. Ah, cara, muito bom, velho. Música chata, cara, porra. Fits like a glove. Would there be anything else? Então, eu não vou te matar porque tá gente boa pra caralho. O que temos aqui embaixo? Então, não tinha um zoom nessa porra? Isso é muito bom e muito me interessa. Ah, tem vários disfarces, cara. Que maneiro. Aqui temos uma prova. E aqui tem um livro. Tá, pega a faca de volta. Ah, isso é maneiro. Fita métrica é maneiro. Pô, aqui tem coisa pra caralho. Disfarce. Olha, cara. Porra, tu tá de guerra, mano. Vamos pegar esse aqui também. Disfarce destravado. Disfarce destravado. Eu já vi que essa fase vai ser grande para caralho. Puta que me pariu. Então, cara, eu vou de galinha. Ah, é claro. Beleza. Beleza. Aqui não tem nada? Não tem nada, necas. Lembre-se que o quê? Você precisa do traje para sair da loja. Aqui tem o tubo de metal. Só tô trocando aqui as paradas para no final pegar tudo. Por que, que eu
eu preciso do traje pra sair da porra da loja? Hein? Fala aí. Porra. Eu não consigo sair de galinha? Ah, tá, beleza. Por que que tem a galinha aqui? É só pra desbloquear? É, eu acho que é só pra desbloquear os trajes, galera. Não dá pra você ir na... não dá pra você ir na rua vestido de galinha. Galinha não, né? Que porra, é um pinto? Tô vestido de pinto, velho. Tem um patinho de borracha. Mas ia ser engraçado, né? Eu tô andando. Não ia chamar nem um pouquinho de atenção. Bem interessante, né? Valeu, tio. Parceiro pra caralho. São grande, hein? Que missão grande, hein? Continuando. Caralho, Van Damme? Caralho, é muito igual, cara. Alright, dickhead, where's the girl? Oh, Layla. See? Girl's a one piece. You want to keep her that way? I want to see 10 million right now, like we agreed. Well, now about the money. I don't have that kind of signing authority. You what? You don't have what? Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? No, no, no. See, that's not how this works, partner. Because you better find someone who's got the authority right now or the deal's over. You got the three. Well, let me talk to my superior. Three. The fuck? Now, cow. Fucking asshole, what the fuck are you doing? God damn it. Did that upset you? I'm sorry. Well, the fun's over, honcho. 10 million right now. And you fuck with me, it'll be 10 million more. Throw in the split tail. Okay, asshole. Não dá babaca que vão acabar morrendo no final. Só vai demorar mais um pouco. You're a nice piece of ass, honey. What are you doing with limp dick? Pig. You have no idea. Hey, fuck off! Where's the girl? Hey. I'll give you a call in a little while. Let you know where you can find Victoria. Come on, darling. Making money makes me horny. You gave that psychopath our money just like that? Yeah, well, he's not as dumb as he looks. Nobody outruns the agency. Agora a cobra vai fumar, cara. Chovendo, é claro que não. Cada fase que eu entro dá mais lag. Nossa, olha, puta caralho, eu vou demorar 30 horas pra fazer essa fase.
Vamos lá. Não tem escada ali? Fudeu, hein? Fodeu, hein? Tem ninguém pra cá. Beleza. Oba! Papers were in order. Peraí, eu tenho que ir pra lá, né? I'm willing to give you the benefit of the doubt here, posso. But others might not be so nice. Ali eu tenho que entrar? Não. Não, mas ali eu posso entrar, não posso? Caralho, meu irmão. Pô, tu podia sair daí, hein, malandro. Pô, vocês são muito cegos, cara. Ah, eu vou pra lá. Sir, why are you sneaking around like that? Vou pra lá, tem espaço pra ir pra lá, vou pra lá. Tem ninguém me vendo. Aqui tem um bagulho pra se esconder. Puta merda. Entra aí, entra aí, entra aí. Tá vindo pra cá, ô bela saco? Baixa. Ah, velho, tu tá de guerra. Tá ali, tem ninguém ali? Ah, tem ninguém pra cá. Porra, tem um cara bem ali, ó. Caralho, meu irmão. Abaixa, caralho. Vai, maluco. Não vai pra cá, não. Perdi, galera. Valeu, obrigado. Beleza. Você não está me vendo, hein? Vai, caralho. Tranquilo, tô tranquilo. Ali tem um cara. Dá pra entrar aqui? Não. Não, cara. Como você é burro? Tem ninguém pra cá. Dá pra sabotar alguma coisa ali que eu tô vendo. Meu caralho, aonde? Ah,
Calma, calma. Smug bastard. He's not the one who got shit in his socks. Now what the hell is wrong with this fucking bitch this time? Ai, caralho. Come on, girl. I know you got life in you yet. Tá, come eu tinha on. Que entrar por ali, né? Vem aqui de novo. Não vai vir pra cá, não, né? Vai lá ver, vai lá ver. Vai, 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 vai. Opa! Fecha, caralho! Isso! Boa, garoto! Puta que pariu, velho! Aí você me fode! Caralho! E agora, galera? Não sei o que eu faço, hein? Vamos ler, vamos ver, vamos ver. Vira pra lá. Vai, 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 vai